O Vasco Aquiano veio, a missão foi cumprida e a cidade de Sorocaba ganha os seus 10 pontos. A cidade, tchau Vasco Aquiano, um abraço. A cidade de Sorocaba deveria trazer ao nosso programa um grupo de dançarinos de capoeira. A comissão organizadora, são os dançarinos do Supiriri. E você, pela sua atitude, deve ser um dos coordenadores do grupo. Estão todos de Sorocaba. E vamos dançar o Supiriri. Não é isso? A capoeira. Vamos então apreciar esse grupo de capoeira da cidade de Sorocaba. Vale 40 pontos. O menino é aquele que entrou na roda agora. Ele tem um menino que vale a mim, Deus, Nossa Senhora. Thank you.
Thank you.